Capítulo 18 Depois apareceu-lhe o Senhor nos carvalhais de Manre, estando ele assentado à porta da tenda, quando tinha aquecido o dia. E levantou os olhos e olhou, e eis três varões e estavam em pé junto a ele. E, vendo-os, correu da porta da tenda ao seu encontro, e inclinou-se à terra, e disse: Meu senhor, se agora tenho achado graça aos teus olhos, rogo-te que não passes de teu servo. Traga-se agora um pouco de água, e lavai os vossos pés, e recostai-vos debaixo desta árvore. E trarei um bocado de pão, para que esforceis o vosso coração. Depois passareis adiante, porquanto por isso chegaste até a vosso servo. E disseram, Assim faze como tens dito. E Abraão apressou-se em ir ter com Sara à tenda e disse-lhe, Amassa depressa três medidas de flor de farinha e faz bolos e correu Abraão às vacas e tomou uma vitela tenra e boa e deu ao moço que se apressou em prepará-la e tomou manteiga e leite e a vitela que tinha preparado e pôs tudo diante deles e ele estava em pé junto a eles debaixo da árvore e comeram e disseram-lhe onde está Sara tua mulher e ele disse ela aí está na tenda e disse Certamente tornarei a ti por este tempo da vida, e eis que Sara, tua mulher, terá um filho. E ouviu Sara à porta da tenda que estava atrás dele. E eram Abraão e Sara já velhos e adiantados em idade, já a Sara havia cessado o costume das mulheres. Assim, pois, riu-se Sara consigo, dizendo, Terei ainda de leite depois de haver envelhecido, tendo também o meu senhor já velho? E disse o Senhor a Abraão, porque se riu Sara, dizendo: Na verdade, gerarei eu ainda, havendo já envelhecido. Haveria coisa alguma difícil ao Senhor? Ao tempo determinado tornarei a ti por este tempo da vida, e Sara terá um filho. E Sara negou, dizendo: Não me ri, porquanto temeu. E ele disse: Não digas isso, porque te riste. E levantaram-se aqueles varões dali e olharam para a banda de Sodoma e Abraão ia com eles, acompanhando-os. E disse o Senhor: Ocultarei eu a Abraão o que faço visto que Abraão certamente virá a ser uma grande e poderosa nação, e nele serão benditas todas as nações da terra? Porque eu tenho conhecido, que ela há de ordenar a seus filhos e a sua casa depois dele, para que guardem o caminho do Senhor, para agirem com justiça e juízo, para que o Senhor faça vir sobre Abraão o que acerca dele tem falado. Disse mais o Senhor: Porquanto o clamor de Sodoma e Gomorra se tem multiplicado, e porquanto o seu pecado se tem agravado muito, descerei agora e verei se, com efeito, têm praticado segundo este clamor que é vindo até mim, e se não, sabê-lo-ei. Então viraram aqueles varões o rosto dali e foram-se para Sodoma, mas Abraão ficou ainda em pé diante da face do Senhor. E chegou-se Abraão, dizendo, Destruirás também o justo com o ímpio? Se, porventura, houver cinquenta justos na cidade, destruí-los-ás também e não pouparás o lugar por causa dos cinquenta justos que estão dentro dela? Longe de ti que faças tal coisa, que mates o justo com o ímpio, que o justo seja como o ímpio, longe de ti seja. Não faria justiça o juiz de toda a terra? Então disse o Senhor: Se eu em Sodoma achar cinquenta justos dentro da cidade, pouparei todo o lugar por amor deles. E respondeu Abraão, dizendo: Eis que agora me atrevi a falar ao Senhor, ainda que sou pó e cinza? Se porventura faltarem de cinquenta justos cinco, destruirás por aqueles cinco toda a cidade? E disse: Não a destruirei, se eu achar ali quarenta e cinco. E continuou ainda a falar, e disse: Se porventura acharem ali quarenta, e disse: Não o farei, por amor dos quarenta. Disse mais: Ora, não se ir o senhor, se eu ainda falar, se porventura se acharem ali trinta, e disse: Não o farei se achar ali trinta. E disse: Eis que agora me atrevi a falar ao senhor, se porventura se acharem ali vinte, e disse. Não a destruirei por amor dos vinte. Disse mais: Ora, não se ir o senhor, que ainda só mais esta vez falo, se porventura se acharem ali dez? E disse: Não a destruirei por amor dos dez. E foi-se o senhor quando acabou de falar a Abraão, e Abraão tornou ao seu lugar.